Ah, por amor de Deus. Ouves-me? Sim, Sully, estou só a andar em círculos. Bom, eu e a miúda temos estado a ler alguns livros que estão aqui. Parece que há uma espécie de galeria secreta no topo da igreja. Consegues lá chegar? Acho que sim. Pois. Está bem. Liga-nos se descobrires alguma coisa.
Uou! Bolas. Pronto. Oh, não, por favor, não. Vai desejar nunca ter nascido. Estás morto. Tem de ser isto. Ahá! Ah!
Olá. Não acredito nisto. Ei, Sally. Estou aqui. Lembras-te do Roman e do Navarro? E da caça aos gambuzinos a que os mandaste para os despistar? Sim. Bem, eles estão mesmo em cima da sala do tesouro. Ah, mas que maldita sorte. Olha, vou precisar de uma diversão para os tirar dali. É para já, miúdo. Uma diversão. Já a caminho. E, Sally. Sim? Depois de se ir embora, vai ter comigo ao mausoléu. Mas vai pelas catacumbas. É mais seguro por lá. Ok. Agora só tenho que passar por estes grunhos sem dar nas vistas. O Sullivan escapou! Espalhem-se e encontrem-no! Lá está ele. Quase que o apanhei. Ah, boa. Está ali. À vista. Não pe... Ah! Aqui! Oh, dá uma sensação. Ele está aqui. Eles... Não percam!
Ei! Ei! Ah, eu sabia que conseguias, miúdo. O que é que se segue? Não sei. Vou decifrando à medida que vou andando. Mas estamos no sítio certo, não há dúvida. Espera aí. Tem qualquer coisa a ver com estes símbolos. Bem, o Roman e o Navarro viraram mesmo isto do avesso. De certeza que estamos no sítio certo? Parece que acertámos. Oh. Sim. Olha a cabeça. Então o que é que acham? Não sei. Um beco sem saída? Esperem. Parece haver uma espécie de passagem por aqui. Oh, não. Oh, merda. Mas que raios foi aquilo? Sally, sai já daí! Hã? É uma armadilha! Sullivan, estás bem? Sully! Sim, ótimo. Eu ainda estou inteiro. Mas quiseste-me cair com o rabo no chão. Pois sim. Agora volta à biblioteca. Vamos ter de descobrir outra saída.